Deus está aqui, Deus está aí. Que coisa maravilhosa começar mais uma H11 e estar aqui com você. Você que está na grande cidade, você que está na roça, na fazenda, num pequeno município, você que está fora do Brasil me acompanhando em qualquer lugar desse mundo, bem-vindo, bem-vindo. Que excelente estarmos juntos, que coisa preciosa, boa demais. Podermos abrir o coração aqui para o Senhor falar conosco. Isso é simplesmente maravilhoso. Estamos encerrando a história de Moisés. E que momento marcante estamos vivendo. Sinto no meu coração de orar. Pai querido, eu sei, Senhor, que existem pessoas que estão precisando tanto uma intervenção milagrosa hoje da tua parte. E ao estudarmos a tua palavra e contemplarmos milagres tão gloriosos que realizastes, eu sei que podes fazer este milagre hoje. Podes nesse momento, Senhor, tocar esta vida que está precisando um milagre. Ah, Senhor, aos olhos humanos, essa enfermidade enfrentada por esta pessoa, aos olhos humanos, isso não tem cura. Aos olhos humanos, não tem jeito. Mas tu és Deus. Deus, e em nome de Jesus, o teu filho amado, eu ordeno a tua bênção agora sobre esta vida. Eu não estou orando por acaso, Senhor. Esta oração não está sendo feita por acaso, mas há um propósito, e o teu propósito é curar agora esta vida. Cura, em nome de Jesus agora, cura. Em nome de Jesus. Eu repreendo a dor, a enfermidade, enfermidade silenciosa. Eu repreendo agora em nome de Jesus. Saúde, o ministro, para esta vida. Amém, Senhor, amém. Graças a Deus. Por que isso, Edson Bruno? Não sei, o Espírito Santo sabe. É isso. Bom, hoje nós vamos falar um pouquinho mais sobre a morte de Moisés. Nós estamos em Deuteronômio 34, estamos finalizando o estudo na vida de Moisés e não poderíamos passar correndo por esse episódio, por esse momento na vida de Moisés, tão importante, o momento de sua despedida desse mundo. Já vimos no episódio passado a beleza da contemplação, é isso mesmo, a beleza da contemplação. Moisés contemplando a terra de Canaã, que ele não entraria lá, mas ele tinha parado de falar sobre isso. Ele parou de falar isso aí. Lembramos que Moisés chegou a orar bastante para que essa sentença fosse revertida, né? A sentença para ele poder entrar em Canaã. Mas Deus fez ele sentir que deveria parar de orar sobre esse assunto e viver a sua vida servindo ao Senhor, sabendo que ele veria, ele enxergaria a terra prometida. Então Moisés achou suficiente isso. Suficiente. Agora eu vou dizer uma coisa. Moisés tinha motivo suficiente também para desejar viver um pouco mais. Não é verdade? Afinal, ele estava somente com 120 anos. Posso dizer somente? Estava com 120 anos, mas estava muito bem. Ele pregou, ele cantou salmos e ele pregou até o último momento. Ele sobe sozinho o Monte Nebo. Ele era idoso, claro, ele era idoso. Essa é a verdade. Mas ainda não tinha chegado aos anos de vida de seus pais. O seu pai, por exemplo, o seu avô, todos viveram mais. Seu pai viveu 137 anos. Seu avô Coate viveu 133 anos. Seu bisavô Levi viveu 137 anos. Isso está em Êxodo capítulo 6. E por que devia então Moisés, cuja vida, até certo ponto, poderíamos dizer, foi mais útil do que a de qualquer um deles, e Moisés então vai morrer com 120 anos, especialmente se não sentia a decadência da idade, estava tão capacitado para o serviço como sempre?
Israel mal podia prescindir dele nesta ocasião. Israel precisava de Moisés. O comportamento de Moisés e a sua convivência com Deus eram uma felicidade para o povo de Israel. E seria uma felicidade muito grande ter Moisés na conquista de Canaã. Mas não, era a propósito de Deus que Moisés, o homem manso, o homem submisso, encerrasse a sua missão neste ponto, tendo preparado o seu substituto, que vai ser o nosso próximo personagem. Deus desejava que fosse assim. E então Moisés se submete com alegria a esse desejo de Deus. Aqui ele é chamado de servo do Senhor, não somente como um bom homem, mas como um homem útil, eminentemente útil, que tinha servido os conselhos de Deus, tirando Israel do Egito e conduzindo-o pelo deserto. A honra de ser um servo do Senhor era maior do que a honra de ser rei em Jesurum. Alguns entendem que Moisés foi rei em Jesurum, que a gente vê ali, ou até ali outro dia. Mas ainda assim ele morre. Nem a sua religiosidade, nem a sua utilidade, sua serventia, podiam isentá-lo da morte. Os servos de Deus devem morrer para que possam descansar de seus esforços, receber a sua recompensa e dar lugar a outros que vão chegar. Exatamente. É isso que nós vamos ver aqui. Um dia na Canaã Celestial não haverá mais morte. Mas enquanto estivermos aqui, sim. Não é verdade? Aqui, sim. Então é isso que nós vemos aqui agora, nesse próximo verso. Depois do Senhor falar com ele, depois do Senhor baixar aquela lente de aumento, né? E Moisés ver a glória de Canaã. Vem o verso 5. Assim morreu ali Moisés, servo do Senhor. Servo. Paulo diz no primeiro versículo de Romanos, capítulo 1, né? Paulo, servo de Jesus Cristo. Isso é doulos, como Paulo disse lá. É escravo por livre e espontânea vontade. Paulo escolheu ser um servo, um escravo de Jesus, servindo a Jesus. Aqui nós temos o próprio Deus chamando Moisés de servo. E aqui morre Moisés. Os judeus dizem, com um beijo da boca de Deus, sem dúvida, Moisés morreu com muita tranquilidade. Podemos dizer que foi uma eutanásia, né? Foi uma morte prazerosa. Moisés contempla Canaã. Moisés vê toda aquela terra. E eu tenho certeza que ele diz: eu estou pronto, Senhor. Eu estou pronto. Na sua morte, ele teve o mais agradável sentimento do amor de Deus por ele. Mas o fato de ter morrido conforme o dito do Senhor não significa nada além de ter morrido em conformidade com a vontade de Deus. A vontade de Deus estava sendo estabelecida também na morte de Moisés. Moisés voltava para casa voluntariamente, né? Ele sobe o monte, voltando, vamos dizer assim, para casa, de forma voluntária. Moisés morre aqui. E como dizem os judeus, com um beijo da boca de Deus, o Senhor recebe Moisés na Canaã Celestial. Moisés é recebido por Deus. Obrigado, Senhor, por essa lição tão preciosa que nós temos aqui. Moisés não luta para não ir, mas com alegria ele aceita, ele vai encontrar-se contigo.
Obrigado, Senhor, por mais esta lição tão especial. Em nome de Jesus. Amém. Próximo episódio, o sepultamento de Moisés. Exatamente, no próximo episódio. Deus lhe abençoe abundantemente.